Foi. Cavaleiros da Switch, Qualifier do Monster G4. Aqui temos uma barreira de 20 aqueletas, 45 libras. Aqui temos uma anilha de 10 libras. E aqui temos uma anilha de 45 libras. Ela do lado, a mesma coisa. Mostra aqui o camiseiro. Temos o Heradão. Tcharam. Vai pra lá mostrando. Dois. Agora já segurei. Foi, Marquinhos. Calma, calma. Calma. 3, 2, 1, foi. Metros já, Guimarães. Metros. Metros. Faltam 40, 30, 20, 10, 1000 metros e malheiros. Estende mais, 2, 3, 4,
5. 6. 7. 8. 9. Remo zerado. Bora, bora. Vamos, Gui, que ninguém quer. Vambora. Vai respirar agora aí, irmão. Dá um tranco e respira na volta. Isso, dá um tranco e respira na volta. Isso, respira na volta. Abriu 100 na frente, bora. Boa, Lucas. Bora, Gema. Gema, tá vindo, Gema. Deixa aqui mesmo. Quantos, Marcos? Marcos. 6 minutos de prova. Bora, Gui. Porrada, Gui, bora. Os últimos 250 metros é porrada, hein, Gui? Bora, vamos, irmão. Bora, 1 minuto e meio, vamos. Vamos, Lucas. Umas 6 e meio, hein? Vamos lá, Gui. Puxa, descansa a volta, isso. Traciona, puf. Remo mais no alto, remo mais no peito, que aí você puxa mais. Aí. Boa, Gui. Hora de acelerar, hein? Hora de começar a acelerar. Puxar. Vamos. Puxar. Vamos. Bora. Vai acabar. Vamos puxar. Sprint agora, Gui. Agora é porrada. Bora, 200 metros a porrada, vamos. Vamos, Gui, acelera aí. Acelera aí, bora, puxa. Bora, puxa. Bora, puxa. Bora, bora. Puxa, vamos. Bora, 100 metros. Puxa, vamos. Puxa. Bora, maneiros, vamos. Mais duas, vai, forte. Mais uma. E... mil metros finalizados. E maneiros. Só tem que depois confirmar quanto que deu.